será? Fala galera, somos o casal da Celeiro. Meu nome é Edmar. Meu nome é Erika. E hoje a gente vai explicar o porquê do sumiço do Voyage nas últimas semanas. Voyage andou muito forte pra gente, se divertindo bastante em Interlagos. Ficamos na frente até de Skyline, você acredita? Mas na última reta, né, a gente já tinha feito umas 15 voltas, a gente tava na volta de cooldown. Esbarramos um Passat e eu não resisti, meti marcha lá e fui dividir. A gente emparelhou na reta, mas a temperatura subiu. Deu uma livieira e passou pela S do Senna. Quem e logo em seguida, fumaçou o meu carro, o Voyaginho, e fumaçou o Passat. A gente ficou perdido. Será que é o dele? Será que é o nosso? Acabou que os dois foram pro box. E quando foi ver, tinha óleo pra tudo quanto é lugar. Fomos presenteados aí. Mas a pesão guerreiro levou a gente embora pra casa e achou que era besteira, né? Alguma coisa, a gente tinha colocado óleo a mais, primeiro, marinheiro de primeira viagem. E quando a gente andou, depois de uma semaninha, fomos no mecânico, tinham derretido dois pistões. É isso mesmo, dois pistão. E aí a gente fez uma baita de uma mudança no Voyage e queria que vocês analisassem aí. Instalamos o Voyageão. Kit de injeção eletrônica da FUTEC, 4 bicos, velas de irídio, intercooler e a cereja do bolo, bem pistão e biela para mim sem cavalo. Para mim montar o carro de novo, para correr o risco de andar lá e quebrar, preferimos deixar o carro mais forte e por isso tomamos essa decisão, que eu já tinha algumas peças e já tinha pensamento de montar mais forte. O carro vai fazer 2 anos, está comigo, e iniciamos esse projetão. Agora ele é 1.9, é tudo forjado, injetado, intercooler. Vamos fazer um acerto do carro com 350 cavalos. Já passamos no dinamômetro com acerto de 225 cavalos. E se você gosta desse tipo de conteúdo, vai acompanhando todo o projeto. A Voyage ainda vai evoluir bastante.